Salve aí galera, tudo beleza com vocês? Galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês a localização de todos os carros fortes. Galera, eu achei aqui três, mas vou procurar no próximo vídeo, vou tentar procurar mais ainda. Então vou começar por esses três, beleza? Vocês podem ver aqui, vocês já viram a minha localização. Eu fiz aqui, vocês podem ver aqui no celular, foi na quarta-feira, entre as 8 e as 9, talvez 10 horas, seja entre as 8 e 10 horas, para ir mais ou menos. É que eu consegui apanhar esse carro forte aqui. Foi bem difícil. Eu tive aqui horas e horas para conseguir apanhar ele. Ia lá, dormia, voltava. E consegui na quarta-feira entre as 8. Lá, vamos lá. Entre as 8 e 10 horas. Façam bastante save. Se você precisar, você volta no save. Mas foi assim que eu consegui. De boa? Ia para longe, voltava para perto. Ia para longe, voltava para perto. Nosso próximo, galera, que eu consegui, vai estar nessa localização aqui que vocês estão vendo. Eu parei aqui de helicóptero. Já mostrei num vídeo como é que vocês fazem com código para apanhar o helicóptero. É bem simplesinho. Aconselho a você fazer essas missões de helicóptero que vai ser mais fácil, beleza? Também já mostrei como é que você apanha com código para ter armas, a bazuca e tal e não sei o que. Peçam que eu coloco aí na descrição para vocês. Beleza? Como eu disse, são só três. Eu tenho que procurar os restantes, mas quis mostrar já esses três vídeos aqui pra vocês, que esses eu achei bem difícil. Principalmente o primeiro, que eu achei muito difícil conseguir ele. O próximo vai ser nessa localização aqui, ok? Que eu tô mostrando a vocês. Quando vocês chegarem aqui, tem ali um aeroporto, tá ali do lado direito. O que que eu fazia? Eu ficava andando de helicóptero aqui, que também foi um pouco difícil conseguir encontrar ele. Mesma coisa, veja um horário de manhãzinha, entendeu? E vocês vão encontrar aqui o carro forte vindo aqui por essa. Eu vim de helicóptero aqui, aconselho novamente a vocês apanhar o helicóptero. Vocês podem fazer isso com um código no celular. Eu já fiz um vídeo mostrando, qualquer hora que você quiser você pode apanhar um helicóptero. Isso vai ajudar muito vocês. E ele vai aparecer aqui na estrada, tá ali na frente, aparece um pontinho azul também se você olhar ali no mapa. Aí o que, que eu faço? Eu vou lá pra frente, pego a bazuca que eu gerei também com código. Novamente, galera, vai ter vídeo aí na descrição. Se não tiver, peçam que como gera o código para ter todas as armas. Então, agora, basicamente, eu parei o trânsito. Agora a bazuquinha na mão e kabum. Pronto. Tá lá a mala, a gente pega e foge, beleza? Eu vou trazer os outros todos também, galera, prometo. Não consegui trazer agora, ainda fui atropelado. Mas com certeza vou trazer os outros todos. Trouxe esses daqui porque eu achei o primeiro e esse aqui bem difícil, beleza? Então é isso aí galera, eu vou nessa, quero agradecer a vocês por terem assistido, quero pedir likes e comentários. Até o próximo vídeo, um abraço, valeu, falou. Eu vou nessa e fui.